Sem dúvida que a magia, macumba, ou o que quer que seja, né, o ocultismo, essas coisas elas existem para ajudar as pessoas a conseguirem seus intentos. Existem meios de você manipular forças de diversas naturezas para você conseguir seus objetivos. Isso tá na magia, né, na bruxaria, isso tá com os demônios, isso tá com os mortos, tá na Umbanda, tá no Candomblé, tá em uma série de religiões, de seitas e de ensinamentos ocultistas. Isso é o fato. Eu não estou aqui para refutar isso ou para discordar disso de forma alguma, principalmente porque eu mesma já me utilizei muito dessas artimanhas para conseguir coisas, para resolver problemas. Então, nunca que eu vou falar para vocês que feitiço não funciona, que trabalho não existe. Mas eu acho que, como tudo na vida, você tem que ter bom senso. Existe a possibilidade de um trabalho, né, de uma magia ou de uma macumba, o que quer que você acredite, funcionar, até mesmo uma oração, funcionar para te ajudar a conseguir o objetivo que você quer? Sim, existe. Só que nenhuma dessas coisas faz milagre. O milagre é um negócio que ele não funciona. Eu não estou falando aqui de milagre referente à cura de doença, não estou falando aqui de milagre referente a pessoas que estão à beira da morte, não é isso. Eu estou falando de magia para bens materiais, magia para coisas, concretas, magia para relacionamentos. Por que que eu parei de fazer trabalho, né? Eu também suspendi consulta com a entidade e eu parei de fazer trabalho. Por quê? Primeiro que já não é, acho que não é segredo para ninguém que eu não, eu realmente, eu cumpro obrigação. Eu não gosto dessa coisa de eu lidar com pessoas para tratar a espiritualidade das pessoas. É um troço que eu realmente não gosto. Eu faço porque eu tenho a obrigação de fazer. Segundo que as pessoas elas são muito sem noção, né, cara? Nossa senhora, e a minha paciência, ela é curtíssima. Então, eu vejo as pessoas querendo uns milagres ridículos. As pessoas, elas querem te pagar R$ 200 para você abrir o caminho delas para elas arrumarem um homem milionário. Ou para elas arrumarem um emprego que paga ela R$ 10.000 por mês no Brasil. As pessoas elas pedem coisas absurdas. Se deixar, tem gente que a cada mês quer um homem diferente ou uma mulher diferente. Já tem tempo, aliás, que eu parei de atender pessoas, né? Eu parei porque eu realmente não tenho saco pra gente chata. E gente que procura trabalho geralmente é gente que é um pau no cu de enjoada, sabe? A maioria das pessoas que procura trabalho é aquela pessoa que ela gosta de sentar o rabinho dela no sofá e aguardar as coisas caírem do céu. É a natureza das pessoas que eu vejo correndo atrás de feitiçaria, de macumba e cacete a quatro é assim. E eu não tenho saco para lidar com isso. Eu sou obrigada a fazer umas coisas, mas eu também. Não é assim também. Eu recebo muito e-mail de gente revoltada porque tá perdendo a fé, porque o pai de santo tal não conseguiu fazer tal feito pra ela, porque ela tá tentando fazer não sei o que com a própria mão, não tá conseguindo, e ela já acha que não acredita mais, que não confia mais. Me responde só uma coisa, por favor. Por favor. O que que vocês pensam da vida? Você acha o quê? Você acha que você é quem na fila do pão pra mexerem aqui os pauzinhos e darem de presente assim, embrulhadinho pra você no seu colinho, o seu empreguinho de 10 mil, o machinho que você quer tanto? Ou então a sua inimigazinha derrotada? Vou falar a realidade aqui de quem busca muito esse tipo de coisa. Ai, meu caminho é muito fechado. Ai, não consigo isso, não consigo. Cara, olha só. Vamos aceitar a realidade como ela é. Eu já falei pra vocês pararem de romantizar a vida. Eu já falei. Vocês estão caindo em depressão aí, vocês estão com um transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, vocês estão tudo fodido.
Que vocês não botem o pé no chão. Vocês têm a cabeça de conto de fada. A vida é difícil. É complicado. Tudo, tudo, tudo é complicado. Esse papo de que eu não dou certo em nada, eu não sei o quê. Gente, o quê que você não dá certo? Eu canso de ver gente que, tipo, é medíocre em várias coisas que faz, e a pessoa quer aquilo ali porque quer, ela quer um resultado que ela não planta. Ela não planta o resultado daquilo ali. Mas ela quer porque quer aquela porra. Todos nós somos muito medianos, né? Nós somos bem parecidos uns com os outros, nós somos bem semelhantes. Então, essa é a lógica. As pessoas que elas conseguem coisas a mais, por exemplo, a pessoa que ela consegue ter um monte de homem, vamos supor, aos pés dela, ela tem um diferencial. A pessoa que consegue ter um trabalho que ela ganha um dinheiro do caralho, se ela não teve alguém que enfiou ela ali dentro, que é bem provável, né? Ainda mais aqui no Brasil, é porque ela teve um diferencial ali. Se ela conseguiu, né, batalhando. Foi porque ela teve um diferencial, sim, grande. A pessoa que conseguiu sucesso numa carreira que ela tem, seja de cantor, seja de YouTube, seja da merda que for, é porque essa pessoa tem uma coisa chamada talento e carisma. Então, não caiu do céu. Existe a possibilidade de um trabalho para fins amorosos funcionar? Existe muita. Existe sim. Mas aí entra uma coisa importante. Depende do caso. Depende do caso, gente. Tem pessoa que você não vai amarrar ela nem pelo caralho. Não vai. Não vai. Eu sou uma pessoa dessas. Olha o que já teve de coisa pra mim. De vai de santo me mostrar, de ver, da própria pessoa chegar pra mim e falar, porra, que merda, hein? Não consegui. De brincadeira, porque a pessoa tem até amizade comigo. Não consegui. Não consegue. As pessoas que têm personalidade muito forte e que elas têm uma autoestima muito boa, você não amarra ela nem fudendo. Que é o que a gente fala que santo forte, né? Não é santo forte. A pessoa tem um apego muito grande com ela mesma, ela tem um cuidado muito grande com ela mesma. Então, a parte dela de proteção que todas as pessoas têm, ela automaticamente ela é muito maior, ela é muito mais ativada do que nas outras pessoas. Então, você não vai pegar aquela pessoa pra você. Sinto muito. Aí as coisas que me estressa, que eu recebia demais, eu não aguento, não aguento. Ai, ai, eu não sei, esse homem só quer me comer, ninguém quer me assumir, ai, quer fazer um trabalho pra pegar fulano. Não, quando vem com esse papo mole, eu já sei que tem merda. Já sei que tem merda. Ah, quer dizer que ninguém quer te pegar. Ah, é, ninguém quer me pegar, não sei o que, é a vítima. Todo mundo que vai fazer trabalho é vítima. A pessoa parece uma quenga. Olha, eu sou feminista, sou. Mas, verdade seja dita, parece uma quenga. A postura zero, modo zero, sei lá, uma loucura. Eu critico e eu posso criticar porque eu já fui assim. Eu já fui assim. E eu não conseguia enxergar que aquilo era escroto, que aquilo era ridículo. Mas na época eu achei que eu devia ser assim, ponto. Era até condizente com o que eu tava querendo realmente ser, fazer da minha vida. Agora, você tá querendo um casamento, um relacionamento, que hoje em dia já é um troço tão difícil. Você ainda vai agir assim? Você quer o quê? Um milagre? Ninguém quer muito ter sucesso. Eu quero muito chegar a não sei quantos mil inscritos. Eu quero muito fazer um CD, vender meu disco. Ah, não sei o quê. Aí você vai olhar o que a pessoa faz. Mano, dá vontade de você pegar a pessoa, dar uma sacudida na pessoa, falar, colega. Pelo amor de Deus, colega. Faz isso não. Bota a tua viola no saco e se retira, vai. Por favor, não faz isso não. Não, porque olha só, gente, tem coisa que a gente não nasce pra fazer. Não existe trabalho que seja possível você criar talento. Ainda que seja um talento escroto, que a maioria da população curta, né? Mas você tem que ter, né? Você tem que ter alguma coisa, você tem que saber fazer que mexa com as pessoas.
antes de você começar a chiar porque você não consegue as coisas, você começa a se perguntar: será que você não é só mais um na multidão? Será? Será que você não é uma pessoa que faz isso aí de uma forma muito medíocre, entendeu? Que não tem diferencial algum e é por isso que você não tá conseguindo o sucesso que você gostaria de ter? Vai ver que é isso. Não, porque isso acontece. Aliás, é o que eu falei no início do vídeo, entendeu? A maioria é uma mediana, tá ali, é mediano. Então, é questão de você se situar, entendeu? Você ser honesto com você mesmo. Porque, cara, sinceramente, se você pega um charlatão, ele vai fazer, ó, foda-se, você é um doido mesmo, ele ainda vai rir da tua cara. Agora, se você pega uma pessoa honesta, porra, você coloca a pessoa na saia justa, porque a pessoa vai fazer o quê? Vai lá, porra, o que eu faço agora? Eu chego pra esse filho da puta e falo que ele é todo fodido? Ou eu tento fazer assim mesmo e não faço a porra do trabalho? Ou eu tento fazer assim mesmo? Entendeu? Coisa de mulher também é uma coisa que eu botei lá, eu frisei, ó, fins amorosos, tchau, nenhum fim. Por quê? Porque mulher é uma coisa chata do caralho. Um negócio chato, sabe? Na maioria das vezes a culpa do troço não tá funcionando é dela e ela tá ali enchendo a porra da sua paciência. Pô, cara, olha, eu lembro, eu acho que eu já até falei isso no vídeo, mas eu lembro de uma mulher que eu fiz um trabalho, foi esse ano ainda. Eu nem ia fazer, entendeu? Mas a mulher com uma lábia do caralho encheu a porra do meu saco. Eu acabei fazendo. Mas, cara, eu me arrependi daquela merda profundamente. E eu espero que aquele cara tenha dado um pé na bunda dessa mulher. Coitado desse cara. Porque, caralho, mano, ela... Olha, falta senso pras pessoas, sabe? Falta autocrítica. Aí ela vem ela achando que o cara largou ela. Depois ela me procurou. Veio achando que o cara largou ela porque fizeram macumba. Mano, às vezes a pessoa te larga porque você é um cu de pessoa. Você é uma pessoa chata, você é uma pessoa insuportável. É uma pessoa que tem uns modos horríveis, sem educação, sabe? É uma pessoa que não tem porra nenhuma de interessante. É uma merda, entendeu? Então às vezes você não precisa de macumba. Às vezes você precisa só de uma reforma íntima. De você querer ser alguém mais agradável. Eu sou a favor, eu tô falando que você tem que deitar no chão para as pessoas passarem por cima? Não, quem sou eu? Imagina, eu com esse nariz lá em cima que eu vou falar um troço desse pra você. Nem se eu não fosse filho de Oxóssi pra te falar isso. Nunca. Mas o que eu quero te dizer é que a gente vive em sociedade, porra. A gente vive com pessoas. Quem atura a gente são as pessoas. Então, demorei muito, tá, pra eu aceitar isso. Mas a gente aceitar e põe em prática. E assim, eu venho buscando a minha melhora também, porque eu era insuportável, né? Eu era um nojo. Você viver com as pessoas, você tem que abrir mão de muita coisa que você é. Você tem que modificar muita coisa que você é. Porque não é que você vá se humilhar, não é que você vá se modificar para os outros, para agradar os outros, não. Você vai se modificar porque você quer ser feliz com essas pessoas. Você quer viver em harmonia com essas pessoas. Porque assim é a vida social. Né? As relações, elas são assim. Por que diabo você acha que alguém vai querer uma pessoa chata? Gente, o que tem de mulher chata nesse mundo? Glória a Deus. Vou dar uma de pastor de Cabo Daciolo. Porque, olha, sério mesmo. Glória a Deus que eu sou heterossexual. E que eu gosto de homem mesmo. Porque, cara, se eu tivesse que arrumar mulher... Meu Deus, mas olha, eu ia ser abusiva. Porque eu ia pegar, ia comer, eu ia estapear depois. Porque, cara, tem mulher que é um saco, mano. Que, assim, a vontade que dá. Você pegar sabe aquele negócio que usa em fábrica? Botar aqui no ouvido e ficar assim, ó. Cara, pra você não ouvir o falatório da pessoa. Que, meu Deus. Aí são essas mulheres que querem fazer trabalho. São essas mulheres chatas. Tem mulher assim que nem jogo mais eu abro. Porque eu fico pensando, falando, mano, até no jogo a filha da puta é chata. É umas perguntas babaca, uns troços sem nexo, sabe? Repetitivo. O tempo todo aquela merda. Eu falo, cara, eu nunca mais atendo essa filha da puta. Meu Deus. E assim eu faço. Eu não atendo, entendeu? Não atendo, sou obrigada. Fico pensando, como que eu vou ter coragem de forçar alguém a ficar com um coxo desse? Então, se você tá tendo problema na sua vida amorosa,
Cara, bota a mãozinha na sua consciência e vê se a porra do problema não é você. Vê se a causa do problema não é você. A culpa do problema não é sua. Porque às vezes é. Nunca esqueça, gente, de que a função principal de trabalho, de magia, de macumba, de entidade até mesmo, de qualquer força oculta, é abrir um caminho para você. Abrir um caminho. Como eu já falei no início do vídeo, existe um milagre de você melhorar a sua saúde? Existe, que isso aí é uma coisa à parte. Existe um milagre de você recuperar alguém que está à beira da morte? Existe. Existe forma de você conseguir coisas, vamos supor, pessoas que te ajudem a pagar tal coisa, pessoas que te ajudem a resolver tal problema? Existe, entendeu? Agora, essas coisas que vocês querem, coisas e pessoas que vocês querem, isso não é tão fácil. E nenhuma. Mas nenhuma linha de magia vai pegar e embrulhar essas coisas e dar no teu colo de presente. Então vamos deixar de ser doido. Pelo amor de Deus, economiza o dinheiro de vocês. Eu já cansei de falar isso. É, vamos botar a mãozinha na consciência. Eu acho que antes de pedir qualquer tipo de trabalho, pedir qualquer tipo de coisa, você tem que entrar nessa sintonia. Você tem que entrar nessa sintonia. Não adianta você só pedir e ficar parado. Ou só pedindo a sua arrogância de achar que você está sendo injustiçado e não perceber quais são suas falhas que não te levaram a conseguir aquilo ainda. É tudo questão de você também fazer a sua parte. Se colocar no lugar de quem merece receber aquilo, de quem merece ter aquilo, que aí fica mais fácil de trabalhar todas essas coisas, tá bom? Beijo grande, até a próxima.